This is enough now. Está aqui o excêntrico. Pô, estou bem. Está o Tiago. Está o Flecha. Pronto, e nós agora vamos a Paris. Vocês viram as horas no telemóvel? Nós ainda estávamos a chegar aqui ao aeroporto. Já chegámos ao aeroporto. Agora vamos fazer o check-in. É super fixe. Vou sair os vlogs todos seguidos da Disney. Eu estou bem empolgada. Estou bem feliz. Vocês não têm a noção. Estou bem bué. Bué feliz. Os vlogs são um bocadinho diferentes, tal como eu gravei na Polónia, vou tentar editar de uma maneira mais diferente para não ser assim tão seca para vocês. Portanto, eu espero divertir-me. Os vlogs não vão ter as russas, o que eu puder gravar, não vou gravar com esta câmera, vou tentar gravar com a GoPro, porque o Tiago emprestou uma GoPro 4 dele, porque eu comprei uma nova, ele me emprestou uma 4 e eu vou utilizar a 4 para gravar algumas coisas, né? E eu acho que vai ser super bacana. Portanto, let's go! Check-in, está aqui flash. Estamos agora a ver se comemos qualquer coisa antes de embarcarmos. Que horas são? Para flash. 4h40. O nosso avião acho que é às 6h15, acho eu, mas as portas abrem tipo meia hora mais cedo. Portanto, temos de estar meia hora mais cedo e estamos aqui a passear no aeroporto. Tal de Tiago. Está aqui o excêntrico. Poxa, bem pessoal. Eu fui revistada, não sei porquê. Passei no detetor de metais e na buenas, no detetor de metais e graças, tirei tudo dos bolsos, casaco, não tenho bolsos sequer, porque eu estou de leggings, eu não tenho bolsos. É por causa do meu cabelo azul, é que só pode ter sido. Aqui foi bué estranho, mas pronto, na buenas, passou-se, está tudo bem, eu não tenho droga, não tenho nada. Novas regras, não interessa. Portanto, eu falo com vocês em Paris. Até já. Hotel. Já entregámos as malas, pelo menos guardámos as malas. As partes só estão prontas às 3, portanto nós vamos almoçar ao Ratatouille agora, já nos deram tudo. Só ainda não vimos os quartos, mas depois eu vou-vos mostrar os quartos.
Walt Disney Studio! Estou bem frio, vocês não têm noção. Estou bem feliz! Mudança de planos. O nosso reserva não Ratatouille às 2 horas. Ainda falta uma hora, se não me engano. Portanto, nós vamos andar neste aqui. Aqui. Uau! Mas não podemos gravar. Mas eu depois gravo, tipo, um bocadinho para vocês perceberem como é que é e como é que foi. E dou-vos um feedback no final. Ai, eu estou bem feliz! Vocês não têm noção. Eu pareço uma criança aqui. Mano, eu não sei o que é que estou a fazer. Eu ando aqui às voltinhas. Olhem. Mano, porquê é que não se pode passar logo para ali? Leave-me-te agora. Leave-me. Não tens lá à frente dos olhos? Ora, vai. Já foi ver o telefone. Andámos naquilo que eu estava a dizer, que foi isto aqui. Super top. Super top. Tiago gritou, parecia uma menina. Foi super, super fixe. E no chat do Remy, que é conhecido por ser... Isto é lindo! Aqui dentro é tudo lindo! Olha! Nós vamos comer! Já, nosso quarto é super fixe, não é assim tipo pá, mas é super fixe. Aqui nós entramos, temos a casa de banho, pronto, depois vamos estar. Aqui temos o lavatório, etc. Muito normal, olhem onde vem o secador. Depois aqui temos a banheira, que eu acho que é super grande, super espaçosa. Esta banheira e a sininha está aqui, portanto, está super simples. Duas camas, porque não sabe, eu e o Tiago dormimos em camas separadas. Não, é só porque eles tinham duas camas e pronto, ficámos com duas camas. Eu durmo aqui, mais o Tiago nesta cama. Ok, vamos dormir nesta, né? É, dormimos nesta de cá. Aquela ali fica com as coisas em cima, as malas e etc. Vai ficar ali as coisas assim, organizadas. E agora? Esqueci de mostrar ali, tem uma televisão, ali um espelho com uma cena de mesa. E esta é a nossa vista do quarto, que é a vista para a piscina. Ali é a piscina. Ali é a piscina. É super fixe, estamos num sítio super bacana. Portanto, agora vamos trocar de roupa, que tenho frio, quero vestir uma camisola térmica por baixo, e depois vamos voltar a sair, descansar um bocadinho e sair para o Walt Disney Studios. Está no Babué, vocês não têm a noção, quer dizer, têm um bocado a noção. Está no bar do hotel. O que se passou foi, nós fomos ao hotel e quando olhámos para as horas, não podíamos descansar, tivemos logo de ir para aqui. E agora estamos a chegar aos parques do Walt Disney outra vez. Estamos aqui na Street, Main Street. E bora lá ao nosso divertimento, que é... Qual é que nós vamos, é? Ah, é o do Ratatouille. Porque toda a gente diz, ah, é o melhor, então nós vamos ao Ratatouille, né? Let's go! Chegámos de tempo, bora lá, isto é corrido dos 4, isto é 3D, mas mesmo assim eu vou gravar um bocadinho para vocês verem. Pour le dîner. Yes, but what to prepare? Hein? Pour le organiser. Encore un? Non. Oh!
Tiago. A simple omelet? Too simple. What? Mais oui, that's it! Ai, que susto! Oh my god! Acabei de ver um tão bem. O cara está frio, mal. Caralho, tá bué neve! Está a focar-me a mim. Eu disse que eu não vos ia conseguir mostrar, mas consegui. Consegui. Porquê? Porque eu meti os óculos na lente da câmara e deu para ver. Perfeito. Está a levar. Só estilo. Mesmo bué. Eu estou a gostar bastante de estar aqui. Foi isso que nós andávamos há bocado. Estava a sentar aqui. Não sei onde é que vamos, mas com certeza que é muito. Vamos ao rock. Estamos no rock and roll e o Flecha e o Tiago estão com medo. Está louca? Não, eu acho que isto vai ser top. Mesmo top capa de revista, mas eu acho que nós não podemos gravar. Portanto, se eu não gravar nada, vocês pesquisem no YouTube a Rock and Roll, acho eu que é Rock and Roll Disneyland Paris. Isto é top. Oh, mano, só ali, what the fuck? Olha, caguei. A melhor cena que eu já vi até agora. Muito bom. Muito bom, mano. Foi muito bom. A sério. Se vocês vierem um dia aqui à Disney, não falhem este, que é o Rock and Roll. Nós estamos com a música do Zara Smith. Top. Top. Saímos do elevador, que é tipo o hotel. Eu não sei se vos gravei ou não. Eu estou com amnésia, porque eu não me lembro mesmo. E foi super fixe. Mas olha a minha cara do Tiago. Vocês não têm noção, devem estar a ver bué no próximo. Não têm noção. Foi super fixe. Eu gostei bué. O tipo foi bem imprevisível. Agora estamos aqui. Isto é uma loja. Mal saem, tem uma loja. Agora bora lá ver a loja. Oh! Hey! Oh! Isso é tipo por níveis! Que, e estes gajos aqui, os da limpeza, quando vem alguma cena. Ai, ai, yeah! Um brinquedo que veio do outro lado da porta! Vamos às compras. Já tomei banho, estou boas para ir para o restaurante, está aqui o Tiago. Bora! E agora vamos para o restaurante, até já! Manos, já estamos no quarto, eu já estou aqui deitada na cama de pijama, quer dizer, esta camisola não é de pijama, mas eu uso como pijama. Estamos aqui no quarto. O Tiago está ali a calar. Vamos dormir. Estou completamente cansada. Aqui são 22h13. Yeah, 22h13 é mais uma hora que Portugal. Portanto, agora vamos descansar, que amanhã vamos a Paris, né? E espero que vocês tenham gostado deste vlog. Eu sei que não gravei assim muita coisa destes divertimentos, como o Tiago disse no vlog dele.
os direitos da Disney, nós perguntámos se podíamos gravar, eles disseram que há alguns divertimentos que não podíamos gravar, então nós não gravámos. Mas mesmo assim foi bastante fixe e eu acho que trouxe algumas coisinhas ainda bacaninhas para vocês. Espero que tenham gostado deste vídeo, não esqueçam de dar um forte like e até o próximo vídeo. Beijinhos! Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I've been the coast's greatest blessing.